Esse é o 15º trimestrão da sorte. Estamos aqui no distrito do Itaporanga, onde saiu um contemplado, ganhou aí uma C100 bis aqui na promoção do 15º trimestrão da sorte. O felizardo foi o senhor Wilson. Já já nós vamos estar falando com o senhor Wilson da satisfação e da alegria de ter faturado uma moto aí no 15º trimestrão da sorte. Aqui, distrito do Itaporanga, aqui Mercado do Júnior, onde foi o felizardo que comprou, fez as suas compras, acreditou na sorte e acabou faturando uma linda moto Honda C100 bis. Conversa agora com o Bruno, que é presidente do CDL, da Associação Comercial de Pimenta Bueno. 15º trimestrão da sorte, está fazendo a entrega do prêmio hoje de uma moto Honda para o senhor Wilson aqui no Mercado do Júnior, no distrito do Itaporanga. Bruno, mais uma etapa cumprida, ainda faltam alguns sorteios a serem realizados. Com certeza, a promoção nós estamos aí numa fase, aí na primeira etapa da entrega, o primeiro sorteio. Nós temos ainda muito tempo para você que está nos acompanhando poder participar, poder colocar o seu cupom nas urnas disponível nas empresas participantes e poder estar conosco também no próximo dia 24 de janeiro, tendo a oportunidade de concorrer e ganhar como o senhor Wilson ganhou. Nós estamos aqui hoje entregando essa moto para ele, foi o sortudo, e amanhã ou depois pode ser você que está nos acompanhando em casa. Através do cupom você participa sem nenhum custo, e para nós é motivo de alegria estar aqui hoje entregando aqui no Mercado do Júnior uma moto, mais um prêmio do trimestrão da sorte, que é motivo de felicidade para a equipe do CDL, para toda a associação, e dá a oportunidade do consumidor pimentense estar aproveitando e sendo agraciado com maravilhosos prêmios aí da promoção. CDL sempre inovando e também dando a oportunidade para que os clientes de Pimenta Bueno possam se prender também aqui ao nosso comércio local, para que não possam estar indo para outras cidades para prestigiar outras promoções aqui, porque Pimenta Bueno hoje é uma cidade que está numa crescente muito grande, tem as nossas lojas, tem os nossos setor lojista aqui que estão em abrangência também, né, Bruno? Com certeza. A função dos trimestrais da sorte é exatamente essa, aquecer as vendas aí de final de ano, poder dar às empresas que topam participar a oportunidade de prestigiar o seu cliente. Enfim, de uma maneira geral, é uma promoção que ela se faz com o esforço das empresas que participam, e nessa crescente aí do comércio, essa promoção tem essa finalidade, poder prestigiar o consumidor pimentense local, que dá preferência às empresas que participam do trimestrão, dá preferência ao comércio local e pode concorrer e participar desses maravilhosos prêmios, como você diz, uma inovação, porque a cada ano que passa a gente aumenta, amplia os prêmios para poder prestigiar realmente o consumidor pimentense. Mais uma vez, para finalizar, o próximo sorteio acontece? O próximo sorteio acontece no dia 24 de janeiro, então, portanto, temos tempo ainda, dá tempo de você concorrer, você que está com o cupom em casa, não deixe em casa, coloque na urna, não esqueça das suas compras habituais, pedir o cupom e colocar na urna para aumentar a sua chance. Próximo dia 24 eu vou estar entregando o prêmio para você aí na sua casa. Eu converso agora com o Júnior, que é proprietário aqui do Mercado do Júnior, distrito do Itaporanga, com seu estabelecimento, mais uma vez dando prêmios aos seus clientes. Já saiu um prêmio aqui no início do ano, agora saindo outro, Júnior. É, com certeza, aqui o nosso distrito Itaporanga está muita sorte, já saiu uma picape no início do ano para o Sérgio ali do restaurante, agora foi a Bis aqui no Mercado Júnior, né? Então é isso aí, ó. O que eu tenho a falar é as pessoas que comprar aqui na minha empresa ou todas as empresas que estão participando do trimestrão da sorte, peça o cupomzinho que está concorrendo. Muita gente não acredita, acha que que não, isso não é mentira, não, ninguém ganha, mas é realidade. Foi, aconteceu aqui no Mercado Júnior, na minha empresa. O senhor Wilson está aí muito satisfeito com o prêmio dele e vamos participar. Ok, eu conversei com o Júnior, que é proprietário aqui do Mercado do Júnior, distrito do Itaporanga. Aí o segundo prêmio que sai aqui no início do ano, como o Júnior falou, uma picape saiu aqui para um dos seus clientes, e agora saindo aqui um prêmio para o senhor Wilson, que está aqui do meu lado, que acabou de ganhar essa moto. E para encerrar nossa matéria com chave de ouro, o senhor Wilson vai montar na moto aqui. Dá uma montadinha aqui, senhor Wilson, para terminar. Com imagens de Alain Milani e Júnior Max para o jornalismo da Rede TV.